Fala pessoal, aqui quem fala é o Kai. Hey guys, Kai speaking here. E hoje estou aqui trazendo a parte 2, podemos assim dizer, do vídeo do Prominence All Crusaders todos, por causa que agora ele vai estar na Arena Speedstorm e vai enfrentar todo mundo. Como a Arena Speedstorm ela ocupa um espaço maior aqui na caixa que eu uso para os bays não irem para o espaço quando eclodem ou saem para fora, não dá para ver os bays, mas eu vou dar só uma levantadinha aqui para vocês verem. Olha como está aqui, mano. Estão circulando tudo, mano. Olha a minha chinela, velho. Que legal. Mas então, ó. Vai ser que nem no último vídeo. Vai ser um round contra cada um. E também eu vou trocar mais ou menos a cada três rounds. Se eu me lembrar o modo do Prominence Valkyrie. Vamos ver se ele derrota todo mundo de novo. Valkyrie. Olha, Springer! Lá foi a armadura, uau, ele conseguiu. Ele conseguiu arrancar a armadura do Fênix. Uau! Vai de novo, ó. Velho, senhor! É! Velho, se da última vez a ordem já tava errada, agora que terminou. Não consigo falar, velho! Como eu ia dizer, se da última vez a ordem já tava errada, imagine agora, mano. Agora piorou de vez, acabou. A madeira foi pro espaço já, mano. Outro burst, mano. Até agora todo mundo eclodiu contra ele, velho. Acho que na última vez o Death Sighter nem tinha eclodido. Esse Zeus eu sei que ele não é Cláudio. Mas também o Zeus também não tanca. O Zeus foi o primeiro que não foi eclodido. E o Gorozu não foi o segundo. Agora o Wyvern. O Wyvern é potente, mano. Mas é claro, Valkyrie anos luz. Modo high. Agora a gente vai ter o Valkyrie correndo um pouco mais. Oh. Mas foram bons golpes. Perdeu, mas foram bons golpes. Padrão ótimo. Lost Longinus. Mesmo com a troca de ordem, ele enfrentou novamente o Prominence modo raid. Raspando em cima dele. O Ragnarok não eclodiu. Imagina se o Ragnarok não tem eclode, velho. Que milagre. Modo heavy. Olha, o segredo para não eclodir é só não bater em nada. Intancável, meu nobre, intancável. Terminando a temporada com quem começou ela.
não. Ó, o Genius. Oh, Ney, não, é isso, não é possível. Acho que essa luz vai precisar de acelerada. Tem um obstáculo por dois. Estamos encaminhados para o final da luta. Tudo questão de equilíbrio. E a vitória do Valk. Modo louco e com armadura normal. É, não tanca. E se eu girar o Fef na mão? Olha, essa é uma arena, hein? Nossa, lá ficou o Fef. Mas essa é uma arena que meio que tipo dá muita, muita desvantagem pro Fef quando é lançado forte. É, foi quase. Vitória do Bronx. Por conta que se ele for ele bater na parede, já era pra ele. Ele vai pegar e vai fazer assim e vai correr. Uou, a armadura saiu lindamente, mano. Ó, dois baldes se enfrentando. Caiu. Agora modo heavy. Spring a Hacken girando pra direita e na ponta de equilíbrio. É, provavelmente já era pro Hacken. Do nada o Valk resolveu pegar a cratera de acumulação. Morreu? Olha o Deep Gale. Caiu. Ah, gente, vou deixar ele no modo high até o resto das partidas que faltam, mas eu vou ficar alternando o modo da armadura. Uou, Ragnarok é estratégia. É, vitória do Promise. Deu tempo dele beber um copo d'água e voltar. Se eu não me engano, no último vídeo ele acabou enfrentando o Fênix em modo louco. Uou, não é possível, o Fênix vai ser o único que vai derrotá-lo! Fênix venceu o Providence! Oh, yeah! O único veio que venceu o Providence! Porque eu não sei se os outros vão conseguir! Layer em ataque, driver em defesa! É, só o Fênix mesmo. Heavy. Golpe de consciência de Excalibur. Se algum bem for ficar parte desequilibrante monstro, velho.
entendi, já é. Uau. Odin! E contra o modo raio, Odin tem desvantagem, hein? Uou! Consegui arrancar a armadura do modo heavy, hein? Será que ele consegue desvantagem? É, ele não conseguiu e eclodiu parecendo... Ele já eclodiu para ser colocado numa thumb. Última luta. Agora sem a unha com o outro. Uau, intancável, meu nobre. Intancável, meus nobres. Este é o Prince Walker, que só foi derrotado pelo Ray Phoenix. Cara, aquele Ray Phoenix é over heaven sim, mano. Meu Deus do céu. Consegui derrotar esse bichão que está com um intervalo entre camadas muito grande. Meu Deus, dá pra ver o driver ali, velho. Parece um D2. Mas bem, pessoal, esse foi o vídeo. Prominence vs todos na Arena Speedstorm. O de ontem foi na Arena do AliExpress. De ontem não, de o último vídeo, né? Por causa que eu tô tendo uns intervalos em dividir um ponto. E cara, gente, eu vou usar esse vídeo aqui, esse finalzinho, como agradecimento, porque eu tô vendo que os vídeos estão pegando mais visualização. Desde a chegada desse Prominence Walker, os vídeos estão tendo um aumento potencial de visualizações. Tipo, a média era 100, agora a média tá sendo tipo 300, tá ligado? Eu quero agradecer muito aí todo mundo que tá vendo, por favor. Obrigado, YouTube, que tá divulgando pelo menos um pouquinho mais, né? Queria que o YouTube funcionasse direito. Mas bem, pessoal, esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Dá like, se inscreve aí, mano. Se você tem mais algum vídeo que você quer ver usando Prominence, usando o Bay, algum combo que você quer que eu faça, algum trio trick que você quer que eu faça, sei lá, alguma coisa, deixa nos comentários, eu vou ver. E aí, pessoal, você aí que tá vendo esse final aqui, você que assistiu o vídeo até o final, te amo, meu querido. Falou, hein?